drag não é bichinho de Deus, mas drag bicho fiapo da banana aqui, que nojo! Eu acabei de saber que drag não é bichinho. Drag não é bichinho de Deus, mas fome é. Esse daqui, minha filha, vem. Macaca. Tá bom, viu? Interrompemos aqui pro pit stop, já voltamos. É, fiquei lá.